Pela presença, delegado. Bom dia, Rubens Salomão. Bom dia, Kleber Ferreira. Bom dia, Eduardo Horácio. Bom dia a toda a equipe de apoio aqui da Rádio 730. Bom dia a todos os ouvintes. Estamos aqui à disposição de vocês para um bom bate-papo, uma boa conversa. Sem dúvida. Candidato, tenho perguntado a todos os candidatos qual a expectativa para a campanha. E já vou emendar essa pergunta, o que o senhor espera dessa campanha até o dia 2 de outubro, mas também com a pergunta do ouvinte que nós já citamos aqui, o Divino Moraes já mandou o WhatsApp e pergunta como é que o senhor vai fazer, para melhorar a guarda municipal, sem dúvida abordando o tema da segurança pública, que já é elencado como uma das principais necessidades, se não a principal da cidade de Goiânia. Expectativa do senhor e o tema da segurança pública, a guarda municipal. Em relação à expectativa, né, nós estamos com extrema tranquilidade. Temos um projeto consolidado, sou o primeiro candidato a ter se colocado no pleito para disputar essa eleição. Começamos nossa campanha ainda na pré-campanha no ano passado. Houve um grande debate no partido que eu estava. Então, a gente está com muita tranquilidade, temos um projeto extremamente consolidado, estamos fazendo todas as fases dele, seja neste primeiro momento para regularização da documentação, iniciamos já as caminhadas, estamos fazendo o preparativo do material, a indispensável estrutura de uma base, de um comitê, iniciamos o uso das redes sociais, estamos participando dos eventos que nos permitem fazê-lo sem atrapalhar o exercício do nosso mandato, já que eu não tirei licença. Então, seria basicamente isso, deputado, em relação à expectativa. E em relação à expectativa também, eu diria para vocês o seguinte, vamos permitir ao eleitor fazer a escolha no dia 2 de outubro. Nós estamos nesse projeto apresentando novidades e um plano de governo que depende, sem dúvida nenhuma, de algumas informações que o prefeito de Goiânia tem que fornecer nos próximos dias para nós. E aí, com essa consolidação, nós estaremos permitindo que o eleitor realize a sua expectativa no dia 2. Em relação...